Ela tem uma pimenta. Eu sou o treinador do Fluminense. A Lourinha passou, né? Passou, pô. Aí eu não posso ir, né? Quem não é Lourinha não pode, não. A Lourinha pode passar. Meu irmão, isso é o país do dinheiro. Não, você tem dinheiro? Não, nem eu. Então pronto. Tem que estar na batalha. Só barrou vocês ou angolano? É. Tu viu? Vi. A Lourinha?